No programa de hoje, vamos nos encantar com a beleza e a elegância dos vestidos de festa. Ramo de negócio das participantes do nosso Desafio por um Dia. A Kelly Alves possui uma loja para aluguel e confecção de vestidos sob medida. A Lumiere, localizada em Águas Claras, no Distrito Federal. O empreendimento começou em 2015 em sociedade com uma amiga. O que era um acervo de apenas 50 peças, hoje conta com mais de 1000 modelos. A Maíla Dornfeld tem uma loja focada apenas na venda de multimarcas, com modelos tanto para festas quanto casuais. A Mabô Dress está localizada na Asa Norte, em Brasília. Hoje, as duas empreendedoras vão trocar de lugar para saber o que uma tem para aprender no negócio da outra. Vamos conferir? Olá, eu sou a Kelly Alves, proprietária da Lumiere Vestidos de Festa e topo o desafio por um dia. Olá, eu sou Maíla Dornfeld, sócio-proprietária da Mabô Dress e topo o desafio por um dia. Olá, gente, eu sou a Kelly Alves, proprietária da loja Lumiere Vestidos de Festa e eu topei o desafio por um dia do canal Empreender e eu vim conhecer a Mabô Festas, que também é uma loja de vestidos de festa, e eu quero saber tudo como funciona lá. Vamos comigo? Gente, acabei de chegar aqui na quadra da Mabô Dress. Eu vou ligar pra Maíla pra saber quem eu procuro aqui na loja dela pra eu saber tudo. Peraí. Ela vai me atender, né? Oi, Maíla, Kelly da Lumiere, tudo bem? Oi, Kelly, tudo bem? E você? Graças a Deus. Deixa eu te falar, Maíla, quem que eu procuro aqui na sua loja? Pode procurar pela Bia, ela tá na loja já. Ai, tá ótimo. Vou falar com ela aí aqui. E você já tá aí na minha loja? Tô, já foi todo dia. Ai, que bom. Boa sorte aí que eu vou começar aqui agora, tá bom? Então tá bom. Tá beijo. Bom, beijo. Tchau, tchau. Vamos tchau. Lá, né, gente? Oi, Bia, tudo Oi, jóia? Tudo bem? Kelly, bem-vinda à Mabô. Obrigada. Eu já conversei com a Maíla, eu topei o desafio por um dia do canal Empreender. Ela Legal. Já tá lá na minha loja conhecendo tudo e hoje é o meu dia de vir aqui conhecer como funciona o universo de vocês, tá Ótimo. Bom? Ótimo, pode contar comigo, vou te ajudar aí no que você precisar, tá bom? Uhum. Então me conta, como é que funciona aqui a Mabô? Vocês trabalham com venda, locação? Aqui é somente funciona? Venda. Aí nós temos a parte de festa, casual, uhum. E a gente também tá tendo agora parceria com a Escape, isso. Que bacana. Mas o nosso foco mesmo é festa. Ah, e aí tem entendi. Acessório, tem clutches, já pra sair daqui pronta pro festa. Evento, exatamente. Ah, que legal. Só que não é só vestido, né? Eu tô vendo aqui que vocês têm outras peças, tem como outras peças, conjuntinhos. Tem conjunto, tem cropped, tem saia. Ah, entendi. O universo porque mais quer, amplo, quer ir pra um né? evento chique, mas não quer ir tão arrumado, tão festa, a gente também tem várias opções pra atender. Ah, que bacana. O meu universo é esse aqui. É só festa. Só festa. Aí eu tô vendo aqui que vocês têm vestidos mais lisos, têm vestidos Sim. bordados. Bordado a gente tem menos. Ah, e esse estilo aqui eu trabalho bastante lá na Lumiere. Aham, uhum. É um modelo que sai bastante, principalmente nesse tule de glitter, uhum, né? As que tá super gostam. Em alta. Isso, as clientes gostam e bastante. E lá na sua loja é só aluguel, Kelly? Olha, lá na Lumiere a gente trabalha com locação e com venda também. O foco principal é a locação, uhum. né? E a gente faz todos os ajustes, todo o processo da lavanderia, da passadoria, da manutenção dos vestidos, tudo é feito lá. Né, na parte da locação. E na venda, nós trabalhamos com sob medida. Ah, entendi. Entendeu? Quando a cliente chega, ela fala o que ela quer, a cor, o tecido, nós montamos, pedindo para a nossa estilista desenhar, uhum. para ela aprovar, e nós mandamos confeccionar, que nós temos fábrica própria. Ah, então, nós legal. Mandamos confeccionar os vestidos. É. Não, aqui são multimarcas, uhum. né? A gente trabalha com várias marcas. Ah, muito legal. Ah, tem branco também. Tem branco, tem opção pra noiva. Pra noiva. Inclusive, a gente tá até aguardando chegar uns bordados pra noiva, deve estar pra chegar agora. Ah, bem interessante, bem legal. A curadoria muito bacana. Sim. A Maíla escolheu bem. Sim, tem muita beleza linda. É, a Maíla é ótima. A Maíla é a Marcela. Muito bacana. Ah, tem o outro modelo também de outros tons, né? Esse no Sim. rosê aí também. Aí a gente sempre costuma separar por tom, né?
Porque tem madrinha que quer fuchsia, claro. Tem madrinha que quer o azul. Ah, é. Agora com essa moda da paleta, né, sim, definida para as madrinhas, lá a gente também tenta segmentar para atender, né? De uma maneira mais fácil, até mesmo para elas visualizarem elas, os exatamente. Tons, né? Bacana. A questão que você falou da curadoria é super importante, que eu acredito que é o que vai dizer sobre a sua loja, né? A escolha das peças certas, dos modelos certos e principalmente o tecido. Você lidar com tecidos nobres, principalmente na área de festa, né? O vestido certo. Você não vai botar um vestido de malha num vestido de festa, não, né? Então, assim, tem cada tecido pro seu vestido, pra ocasião. Então, assim, eu acho importantíssima a curadoria ser bem feita, elegante, né? Pra poder atender bem as nossas clientes e pra atender os eventos que elas forem participar. Sim, exatamente. É, as meninas prezam muito, tanto que elas fazem a curadoria juntas. Elas mesmas fazem juntas, escolhem, pra escolher, né? Assim, bem... um tecido bom, uma marca boa. Corte, a modelagem. Sim, exatamente. Nossa, eu prezo muito isso, principalmente na moda festa, né? Porque às vezes eu vejo assim, alguns modelos no Instagram, na internet, você vê a modelo vestida e o vestido tá perfeito. Aí você chega na loja pra você vestir, meu Deus, não tem uma modelagem, as costuras estratégicas estão totalmente fora do lugar. Você veste, o vestido é lindo. Quando você veste, não te valorizou em nada. Né? Então, assim, a modelagem junto com o tecido certo, faz né? Diferença. Faz toda a diferença na peça. Nossa, Bia, a diversidade casual de vocês é bem ampla, né? Eu vi aqui que tem uma arara que tem jeans. É, nós temos... aqui é uma arara casual mesmo, né? Uhum. Nós temos a opção do jeans, mas já é um jeans mais trabalhado. Nossa, que lindo, bem diferenciado, né? As peças. E a gente procura, bacana, assim, ter peças atemporais, né? Uhum. Que ela pode usar no verão, que ela pode usar no inverno. Aqui, por exemplo, é uma peça... apenas trocando os acessórios, trocando uma jaqueta, uma bota... Já, ou, né, faz, já muda completamente, bacana, o look, já dá outra cara. Nós temos as clutches também, que pode usar, ser usada na transversal, que elas têm a alcinha. Ah, que além do ser então, festa... Então você comprou pra ir pra festa, pro casamento... Usa a alcinha transversal, no domingo, já vira um casual, exatamente, né? Exatamente, no domingo você coloca pra ir no almoço com a alcinha. Uhum. Então não é uma clutch que você vai deixar lá parada pra usar só em casamento. Bacana essa diversidade, sim, muito legal. Tem opção para formatura, quem vai, quer usar, procura um vestido para usar por baixo da beca, a gente tem opção também. Então assim, a gente procura ter sempre peças atemporais. Para não ficar, né, só na sazonalidade dos eventos, sim, né, de festa, festa, festa. Porque a cliente, festa, vim comprar uma festa, mas ela, nossa, tô precisando de uma jaqueta. Já tem opção, a gente atende também o público. Ah, bem bacana. Olá, gente, meu nome é Maíla, sou sócio-proprietária da Mabodress e topei o desafio por um dia do canal Empreender. Mas hoje eu vim aqui na Lumière para trabalhar, mas primeiro eu preciso falar com a Kelly para ver quem vai me receber aqui na loja. Vamos ligar para ela. Oi, Maíla. Oi, Kelly. Maíla da Mabodress, tudo bem? Tudo já, e você, meu amor? Tudo bem. Tô chegando aqui na loja. Quem eu procuro pra me receber? Ah, pode falar com a Vanessa. Ela tá te esperando já, tá bom? Ah, então tá, Joyce. Você já tá aí na Mabô? Já sim. Tô aqui com a Bia. Ah, então ótimo. Vou procurar a Vanessa. Obrigada, viu? De nada. Um beijo. Tchau, tchau. Vanessa? Isso, eu mesmo, bem-vinda. Tudo bem? Maíla da Mabodress. Eu topei o desafio por um dia e hoje eu vim passar o dia com vocês no lugar da Kelly trabalhando. Que maravilha, seja muito bem-vinda. Obrigada. Eu vou auxiliar você e vou mostrar toda a nossa loja pra você. Tá ótimo, bom? Obrigada. Maíla, esse é o nosso showroom. Ai, nesse... que legal. A gente tem vários modelos lindos de pedraria, modelos lisos, tá bom? Uhum. Esse lado da loja, eles são modelos plus size, que são modelos do 44 até o 46, 50. E toda a coleção de plus size está exposto aqui embaixo. Isso, toda está tanto exposto. Tanto cores, tamanhos, tudo. Exatamente. Aqui. Exatamente. Vocês não têm um estoque lá em cima. Não, lá em cima a gente tem o nosso ateliê, são os provadores. Todos os modelos plus size são direcionados para esse lado da loja.
loja para ficar mais fácil, mais acessível. Sim, para tá os bom? Clientes verem tudo, né? O que vocês têm no isso, todo. Exatamente, conhecer os modelos. Certo. E aí, nossos clientes, elas dão uma olhada em todo o nosso acervo, né? São os modelos plus size, modelos que ela gostar e quiser provar, a gente separa e direciona ela. Até nossa, tem muita opção de vestido, cada um mais lindo que exatamente, o outro. Exatamente, para todas as ocasiões. Atende a todas as... E tanto um evento de manhã, tanto um evento de noite. Sim, um vestido mais clean, né? Também vocês têm mais liso. A gente gosta realmente de entrar assim, no gosto, modelo da cliente, tá bom? Esse outro lado da loja, já vou ter os modelos 34, 40, do 34 até 36, 38, 40. Uhum. A gente é, nesse lado eu tenho uma loja mais direcionada, voltada para cores, né? Eu tenho tanto e cozer, você ia dividindo as araras por paleta, por cores, tons e... ou numeração e... Esse lado a gente consegue organizar nosso showroom mais com cores, sim, que são os modelos que são do 34 até o 40. E, por exemplo, se a cliente tem um corpo modelo 38 e ela gosta de um modelo 40, a gente tem o nosso ateliê que modela. Ah, que legal. Vocês ajustam aqui dentro mesmo com a equipe, com a costureira. Isso, exatamente. E faz o vestido no corpo da cliente. Isso, dentro da loja a gente tem o nosso ateliê. Uhum. E aí a gente ajusta o modelo para ficar modelado no corpo da cliente, sim, pra ficar da altura da cliente, exatamente. Dentro da nossa logística, ela é semanal, tem as datas que a cliente volta até a nossa loja, então a gente tem realmente um relacionamento. Quantas vezes, mais ou menos, a cliente vem até a loja nesse processo de aluguel? A primeira vez a cliente vem na loja para escolher o modelo dela, onde vem nossos consultores e dá todo esse auxílio para a cliente, e aí ela acha o vestido ideal. A cliente vem na loja depois, umas duas vezes. A segunda vez ela vem fazer a prova, onde a gente vai marcar, modelar, ela vai trazer o salto. A terceira vez ela já vai vir pra poder... provar, pra ver se tá isso, ok. Provar, pra ver se tá tudo ok com o salto que ela veio. E aí ela retira e a última é quando ela vem devolver. Sim. Assim, que é uma parte que a gente fica muito feliz, onde ela dá um feedback, sim, como foi o como evento. Como foi o evento, como foi a experiência isso, com o vestido, como né? Foi a experiência. E quantos modelos, mais ou menos, vocês têm aqui expostos para aluguel? A gente tem um showroom total. Com um total de 1000 modelos. A gente olha, tem os modelos que tem legal. Loja. Já contando com... cores e numerações. Isso, cores e numerações. E a gente tem os modelos que tem loja e os modelos que já saíram, né? Que estão para locação também. E essa logística de locação tem que ser bem certinha, né? Vocês têm que se organizar exatamente, bastante para poder conciliar e a cliente alugar, devolver... lavar e tá pronto para uma outra pessoa isso, usar, né? Exatamente, tem toda uma logística, tem que ser bem cerrada mesmo em relação, porque às vezes o vestido ele sai essa semana e ele já vai ser alugado na semana que vem, né? Então a gente tem todo esse cuidado de verificar. E qual o tempo, foi... mais ou menos, que as clientes de antecedência vêm para alugar? No mínimo, uma semana antes do uma evento. Semana antes, isso, uhum. Porque como a gente funciona essa logística semanal, que a cliente vem fazer a e prova... E tem o máximo, por exemplo, eu tenho um casamento em julho e eu venho em janeiro porque eu amei um vestido. Vocês já deixam ele locado pra mim? Então, a gente consegue alugar, mas assim, a gente pede que o máximo possa ter uns 3 meses ah, antes. Ah, tá, 3 meses de antecedência, nova, sim. Isso, chega a coleção e às vezes nova. Também aluga bastante o vestido, precisa... organizar, às vezes rebordar, fazer algum ajuste, né? E a gente também tem uma opção interessante, quando o vestido, por exemplo, a cliente que aluga, por exemplo, você alugou em janeiro, seu evento é só em agosto. A gente tem a opção que se você, quando você voltar na loja e você gostar de um modelo novo, de uma coleção nova que chegou, você tem direito a uma troca. Ah, que legal! Isso. Então, então isso é bacana, que você já aluga, mas com uma opção de uma novidade quando você vier. Isso, exatamente. Isso é um diferencial, a gente entende que chegam modelos novos. Os clientes podem mudar de ideia, se interessar por outro, então a gente tem essa opção. Eu tenho certeza que não tem cliente que não saia daqui satisfeito e com o vestido em mãos. De forma alguma, a gente sempre gosta de ter esse excelente atendimento, encontrar mesmo solucionar, deixar a cliente simplesmente feliz, sim, e dar uma ótima entrega para ela no momento especial, né? Que é o seu evento. E além dos vestidos, a gente também faz a locação das bolsas. Ah, legal! Os acessórios a gente também vende. Acessórios vendem e as bolsas locação. Isso, a gente também tem uma coleção nossa, exclusiva da Lumière. Essa é maravilhosa, toda de pedraria.
costumamos falar que é uma joia, é, né? É uma joia em forma de bolsa, isso, né? Isso, exatamente. E os sapatos também todos são para venda, não aluguel. Ah, isso. Os saltos já são para venda, a coleção exclusiva da Lumière mesmo. Né? Então a gente gosta de trabalhar bastante com esse detalhe, a cliente já sai daqui pronta totalmente. É, literalmente dos pés à cabeça, né? Já pode ir pra festa. Exatamente. Muito lindos os acessórios. E na parte superior da loja temos o nosso ateliê, né? Ah, onde a gente modela os vestidos. Faz e faz o sob medida também, né? Também fazemos. Isso é um diferencial, a gente gosta de... tem clientes que querem um modelo específico, tem uma inspiração, então também... Às vezes um busto de um vestido com a saia de outro, cinto de outra, aí monta e vocês fazem esse isso. Sob medida para clientes. Exatamente, feito por estilistas, modelistas. Eu vou mostrar para você a nossa parte superior da loja, onde nós temos os provadores, o ateliê, onde a gente faz essa confecção. Sim. E também ajusta os vestidos para os clientes. Combinado, tá bom? Combinado, vamos lá então. Esses são os nossos provadores, temos alguns saltos, acessórios, clutches também. Ah, que legal, vocês têm estolas também, acessórios para isso, temos estolas para o frio, vestidos midi também. Ah, curtos também, vocês trabalham midi. Esses são para vendas. Ah, legal. Esses saltos também são interessantes, porque quando a cliente chega e vem provar o vestido, o salto faz toda a postura. Aí a cliente tá aqui, esqueceu o salto, já vê o salto e já escolhe prova. Isso, exatamente. E já sai satisfeita daqui, com salto, a clutch e o brinco ou o colar, isso, né? E as nossas consultoras, quando elas vêm pra provar, a gente já mostra os acessórios, as bolsas, o salto, já faz toda a diferença. E aqui também é onde vocês provam sob medida que vocês fazem. Isso, provamos o sob medida, tem toda uma logística onde mostramos o modelo pra cliente, formamos o vestido, porque às vezes ela quer uma parte... E o sob medida, ele é venda ou é primeiro aluguel, por exemplo? Se eu chegar aqui, te mostrar o modelo, você faz pra mim como venda ou primeiro aluguel? Trabalhamos com os dois, tanto com a alocação da peça para primeiro aluguel, onde ela escolhe o modelo, confeccionamos da forma que ela preferir e ele fica em loja, que é aquela moda circular, onde ela vai usar uma vez. Que eu acho que é o principal, que as clientes vêm até a loja para procurar essa moda circular de alugar, utilizar e devolver para uma outra esse pessoa foco principal. Poder aproveitar. E para venda, mas quando a cliente tem interesse mesmo em ficar com o vestido, ter uma memória, então ela vai viajar, vai para fora do país, a gente também faz um... Ou pretende às vezes usar em outras ocasiões também, apesar de ser especial o momento, mas vai ter algum outro casamento mais pra frente que ela amou o vestido e quer usar a mesma peça. Exatamente. O sob medida tem uma estilista que faz a desenha, que atende a cliente? Isso, tem nós montamos o pedido e a nossa estilista vai e faz o croquis do modelo pra gente mostrar. Ah, que legal. Então é todo o processo desde o comecinho, isso, né? Desde todo o desenho, processo. Escolha de tecido também é com a cliente, junto com a cliente. Junto com a cliente, ela geralmente fala, eu quero um zibeline, eu quero um tule, e a gente mostra algumas amostras da cor que vocês ela prefere. Vocês dão a sugestão também do que fica melhor, né? Como vocês entendem mais de modelagem, estrutura, corpo, biotipo, então é mais fácil vocês auxiliarem a cliente. Principalmente nessa posição. Questão mesmo do modelo. Às vezes a cliente quer uma proposta de um vestido mais estruturado, mais liso, mais fluido. Sim. Então é muito importante nesse momento essa questão do ter tecido. Ter essa ajuda personalizada, né, para esse momento e para ser o vestido perfeito. Que a gente sempre espera. Exatamente, a gente passa toda essa assessoria, faça uma reunião com a cliente, a gente vai conversar, ela vai colocar os pontos principais. Eu acho que o diferencial de vocês aqui muito é essa assessoria que vocês dão desde a entrada da cliente até a finalização de devolução, né? Assim, a experiência que a cliente teve no todo com vocês. Exatamente, a gente cria um relacionamento, uma conexão com a cliente mesmo. Nosso principal é pra deixar a cliente feliz, pra que ela tenha uma experiência onde ela vai pra um evento especial. Então é muito importante essa questão de toda essa consultoria e com o nosso time Lumière, a gente faz toda essa diferença bacana. Pra cliente especial. O time de vocês especial. É 10. Isso, muito obrigada. Esse é o nosso ateliê, onde tudo acontece. Onde a mágica acontece, Isso, exatamente. A gente transformamos os vestidos para um corpo ideal para a nossa cliente. E aí, a gente tem toda uma logística dentro da loja, direcionada pelas provas que fazemos, as nossas costureiras. Ai, que lindo esses croquis.
Isso aqui é de cliente também? Que isso. Quando fazemos nosso primeiro aluguel. Isso, exatamente. Quando fazemos nosso primeiro aluguel, fazemos o croqui para que a gente tenha uma ideia ali de como funciona o nosso modelo. Como vai ficar o vestido isso. mais real, né? Exatamente. Essa cliente é uma cliente de 15 anos. A gente fez o vestido da valsa dela, nossa, que foi lindo. Esse. Inclusive, ele tá aqui, eu vou mostrar ele pra você. Ah, eu quero ver. Ele ficou maravilhoso, ai, totalmente lindo. Rico, nossa, em detalhes. E ela ficou totalmente satisfeita, porque foi o vestido do sonho dela, né? Vocês realizaram o que ela realmente planejava e idealizou. Exatamente. Ela também queria um macacãozinho pra na hora da dança. A gente também confeccionou, que é esse outro modelo de croquis. Ah, tá, que tá isso. desenhado. Ah, que lindo. Aí isso. esse colocou em cima... Ah, não, esse é um macaquinho, esse é um macaquinho, né? Ah, tá, que ela isso, usou depois, né? Pra mais como se fosse uma baladinha. Exatamente, uma... a referência dele é esse croqui, totalmente escolhido por ela também. Exclusivo, gente... né? Exatamente, com a nossa estilista, a gente chegou ao desenho ideal e ficou da forma, né? Que, ela, que ela queria, quis, que ela como pediu. Ela pensou, uma nossa, cliente maravilhoso, realmente... ficou lindo. E ela ficou totalmente feliz e realizada, e foi o sonho dela, que o nosso objetivo mesmo, ela ia trabalhar com sonhos. Realizar sonhos, exatamente, né? Então foi uma gratidão. E uma muito outra grande. Coisa que eu fiquei curiosa, como que vocês conseguem ser tão ágeis e certeiros nessa questão de logística lá embaixo no aluguel até chegar aqui no ateliê de vocês? Dentro da nossa logística, temos um relatório semanal onde mostra todos os vestidos que temos para fazer, para ajustar, para fazer prova durante a semana inteira. E também para ter, né, a gente falar a mesma língua, tanto na forma, no momento de alugar, tanto na hora de fazer as provas, a gente também, na etiquetinha dos nossos modelos, inclusive, temos também no macacão, tem um QR Code, onde conseguimos ver a disponibilidade, a cor, o valor da então locação. Então a cliente pode chegar lá embaixo, pegar o celular, exatamente. Colocar o QR Code, ela consegue ver a disponibilidade do vestido, o valor e tudo que ela precisa. E a numeração também. Ah, a gente nossa, tá... que legal! Nunca tinha visto. Isso é um diferencial nossa, da loja. Muito legal. E também e prático, fácil, prático. Ágil, a cliente consegue... ver sozinha, né, se ela quiser, os exatamente. Modelos que ela gosta. E a gente dá toda essa consultoria, tanto ela mesma pode ver com o celular, a gente vê dentro do sistema e ele é ligado junto com o nosso relatório, então a gente trabalha totalmente assim. O sistema assim, totalmente ligado para poder... Isso, entregar realmente um trabalho de excelência dentro da perfeito, loja. Perfeito, muito legal. No próximo bloco, a Maíla e a Kelly vão assumir as funções uma da outra na Lumiere e na Mabô. O que será que elas vão aprender nessa troca de papéis? A gente confere já já, não saia daí! Após conhecerem cada cantinho da Mabô e da Lumiere, chegou a hora da Maíla e da Kelly assumirem as funções uma da outra e colocarem a mão na massa, porque tem muito trabalho no desafio por um dia. Maíla, agora eu vou mostrar para você um pouco do nosso escritório, algumas tarefas, né, que sim. é direcionada da Kelly, para você trabalhar com a gente hoje. Bora tá trabalhar bom? Então. Bora lá? Vamos fazer aqui. Posso deixar minha boa? Deixa pode, minha pode sim. Vamos fazer um pedido de primeiro aluguel. O contrato tá. de locação já foi confeccionado. Agora a gente vai fazer um pedido, tá sim. bom? Esse aqui é o croquis. O contrato foi feito assim que a cliente chegou e isso. organizou com vocês. Exatamente. Aí agora a gente vai fazer o pedido de primeiro aluguel, que geralmente é aquele em cima desse croquis, que é o que a cliente escolheu. Isso, exatamente. Esse é o pedido da um cliente. Vestido de noiva. E o vestido de noiva, maravilhoso, com flores 3D, né? Confecção nossa própria. A gente vai montar esse pedido pra gente direcionar até os nossos estilistas sim. da confecção. Que é a tá, parte lá de cima, né, que a gente visitou. Isso, exatamente. Combinado. Esse é o nosso pedido, tá bom? O croqui e o contrato, onde você vai colocar algumas informações tá. pra gente começar. Pode deixar comigo. Essa semana vamos fazer um editorial na loja, então sim. a gente vai selecionar algumas peças, coleção nova, pra poder a gente lançar.
Tá bom? Eu vou deixar você finalizar. Fazer as fotos novas. Isso, fazer novas fotos. Eu vou deixar você fazendo um pedido. Vou fazer um contrato de locação e eu espero você na recepção. Então tá, já vou terminar e já passo lá. Tá ok. Obrigada, viu? De nada. Após conhecer a Mabô Dress, a Kelly já aproveitou para criar conteúdos para os stories da loja. E agora vai saber como funciona a parte operacional. Nossa, Bia, eu tava ali fazendo os stories. E agora eu quero saber. Me conta aqui, porque a parte da loja toda eu já conheci. Agora eu quero saber o operacional, como é que funciona, então, como é que o passo a passo. Chegaram peças, né? A gente já tá, eu já vou etiquetando aqui. Uhum. E aí a gente sempre pesa as peças e tira as medidas, porque isso funciona pra gente poder enviar pra outros estados. Claro. Né? Até pra fora também, que a gente primeiro, você coloca a etiqueta aqui da loja. A gente etiqueta todas as peças, preços, o valor, e aí a gente vai pesar. Mas dentro da caixinha. Fora da caixinha. Fora você da coloca caixinha? Aqui a caixinha e o vestido. Entendi. A gente sempre coloca a mesma fora coisa, só pra praticidade, né? Uhum. Aí depois de pesada a gente lança no sistema. Tudo isso para as vendas online, né? Sim, isso para venda online. Porque tem cliente que a gente precisa tirar medida por quê? A gente sempre tira do busto, cintura. Quadril, né? Para não ter erro. Altura também, altura. Né? Vocês pedem também a altura do salto que vai usar na festa? Não. Não? A gente coloca só a altura do vestido. Aí a cliente, quando vai comprar, ela já sabe a altura e o salto que ela vai usar se dá certo. Ah, até porque aí ela leva na costureira, dá sim, confiança dela, precisar fazer, barra, fazer ajuste, entende? Mas aí é sempre importante. Chegou peça nova, a gente tem que etiquetar, né? Pra poder lançar no sistema e tirar as medidas e pesar. Ah, interessante. Então a Maíla sempre faz isso. Aí enquanto ela não tá, a gente adianta aqui, já te ensinei. Acredito aqui que vai todo mundo faz tudo, assim, loja. Todo mundo faz tudo, todo mundo todo sabe mundo cada tudo, etapa pra poder fluir, ajuda, né? Sim. Até sem as meninas dentro da loja, né? Igual chegou e ela não tá aqui. Aí a gente já vai fazendo as etiquetas, vai tirando medida, manda pra elas. E elas fazem de lá mesmo, onde entendi. Elas estão. Aí aqui você coloca a caixinha. Coloca a caixinha. Aí temos aqui o pezinho. O peso do vestido. Aí esse peso vai pro site. Aham, coloca a pessoa lá, que comprar online. Vocês lançam no computador. Saber certo. O peso. Ah, bacana. Que a gente tem convênio com o correio, aham. né? Então precisa ter o peso de todas as peças. Entendi. Então vamos lá, né? Vamos colocar a mão na massa. Eu vim aqui para trabalhar hoje. Então isso vamos aí. Lá. Aí você vai tirar. Caixinha. Aqui a gente sempre procura aí aqui também. Esse vestido, isso. O valor, a etiqueta, dobradinho. Aí vai pesar. A gente pesa. Aí a gente. Anota aqui. Anota o peso. O peso para estar lançando no site, né? Isso. Aqui a gente também sempre coloca o nome das peças, o nome de mulher, para homenagear as nossas clientes. Ah, interessante. Né? As clutches, acessórios. Outro dia mesmo tinha um cliente aqui e a gente estava desembalando uma bolsa, tirando da embalagem. E não estava cadastrada. Eu perguntei o nome dela, era Giz, inclusive. Uhum. E aí o nome da bolsa. Ficou com o nome da ficou cliente. Ficou com o nome né? da cliente. E ela se sente super é uma forma especiais. De homenageá-la sim. também. Ela se sente né, diferenciada o atendimento. Oi, Maíla. Oi, Bia, tudo bem? Oi, tudo jóia. É, faz um favor pra mim. Sim. Nós acabamos de vender no site o vestido Brook, tamanho M. Eu acho que ele é peça única, por Sedex. Você pode separar ele pra gente? Que mais tarde eu passo aí, pego a caixinha e envio pra cliente. Ah, tá jóia. Vou separar agora, pode deixar. Então tá bom, obrigada. Qual por foi nada, a pra você? Tchau. Foi esse estampado. Esse aqui? Isso, aham. Uhum. Ai, que lindo. Aí vendeu no site esse. Vendeu no site. Aí como ele é peça nossa. Única, eu nem preciso ir pegar no estoque. Ah, esse... vocês trabalham somente com estoque? É. Não, a gente tem estoque, tem grade dos vestidos. Mas esse aqui já é uma peça única, né? Aham. Uhum. Então aí eu nem preciso ir pegar no estoque. Entendi. Ah, então os vestidos cadastrados no site são os mesmos vestidos que estão na loja, né? Isso. Aí como foi uma venda no site, já dá baixa lá mesmo. E aí eu não preciso alterar no sistema. Aí o que, que a gente vai fazer? Embalar ele. Certo. Aí, Kelly, você pode colocar o cheirinho na caixa. E a gente coloca sempre um lacinho com o nosso cartão. Pode colocar assim.
Olha só, gente, o cuidado que elas têm, né? A mercadoria. Muito legal. Põe aqui. Isso aí, esse plásticozinho aqui é o que a gente vai emitir a nota. E depois a gente cola lá na caixa. E aí, mais tarde, as meninas devem passar pra retirar. Pra levar pro correio, pra levar, né? Pro correio, uhum, que elas deixam sempre lá. Bom, por aqui finalizei, agora vamos para a segunda etapa, que é escolher alguns vestidos para o editorial que as meninas vão fazer. Eu espero que a Kelly confie no meu bom gosto, que eu tenho certeza que ela está na Mabô trabalhando muito bem, como se eu estivesse lá. Hoje eu vou optar por escolher 3 vestidos para o editorial. Numa paleta que eu acho que sai muito, madrinha de casamento, convidada, mãe de noiva, gosta bastante. Eu vou pegar alguns tons de rosa, desde um rosa clarinho até um marsala. Então venham comigo pra gente escolher os vestidos. Quando eu cheguei, eu me apaixonei por esse, que vai ser o primeiro. Todo em tule, trabalhado com esse bordado que eu achei super delicado. Essas costas de fora, com esse detalhe também, que eu achei lindo. Vou colocar aqui, esse é o primeiro, que é o rosa bem clarinho. O segundo, que eu achei moderno, achei jovem, e tem essa ideia do laço também, que tá super em alta, é esse outro tom de rosa, que é o rosa chiclete, que a gente tá vendo muito também na paleta de cores de casamento. Essa é a segunda opção. E a terceira, eu vou escolher um tom mais escuro, puxando mais pro marsala, que eu acho que agrada também a vários tons de pele. Mais um de tule, deu para perceber o tanto que eu gosto de tule, com esse bordado, esse busto super trabalhado, um modelo mais princesa, com uma saia mais rodada. Vestidos escolhidos, e como é um editorial, eu acho interessante aproveitar que as meninas também têm os acessórios, o sapato. Vamos escolher as peças para complementar o look. Eu escolheria esse sapato aqui, que é um nude, que dá com os 3 tons de rosa. Ele é básico, não briga com bordado, com tecido, então esse vai ser o escolhido para o editorial. Essa carteira eu escolheria com esse vestido, que eu acho que mesmo ele tendo bordado, os tons de bordado aqui dela são um pouco mais escuros, então eu acho que realça e não briga com essa peça. Essa outra eu achei maravilhosa, super moderna, dá com tudo, e eu escolheria com esse vestido, já que ele tem uma pegada mais princesa, um bordado aqui no busto e uma cor mais escura. Eu acho que esse tom dá um up para a peça, uma luz a mais. E para o outro vestido, essa que eu achei assim maravilhosa, muito rica, olha os detalhes. E como ela tem esse rosê, eu acho que caberia perfeitamente bem com esse vestido que é clean, moderno, limpo. Ficaria maravilhoso. Peças escolhidas e acessórios escolhidos. Bom, Vanessa, acho que finalizei tudo os processos. Terminei a ficha técnica do pedido, já selecionei as peças para o editorial, juntamente com os acessórios, as clutches e o sapato. E falta, parece que, um relatório para a gente fazer uma conferência. Isso, a Kelly deixou esse relatório, eu vou pedir para você conferir para mim. Joia, tá bom? Vou conferir para você. Aqui tá tudo certo. Então tá tudo ok. Tudo ok. Muito obrigada. Por hoje, obrigada. Eu vou ali pro escritório pra esperar a Kelly chegar, que ela já deve estar saindo da Mabô. Tá, tá ótimo, bom? Então. Obrigada, viu, Vanessa? De nada. Ai, chegou uma cliente. Olá, seja bem-vinda, Mabô, tudo bem? Posso te ajudar? Eu tô procurando um vestido pra um aniversário, que vai ser de dia. Vai ser de dia? Eu queria algo, assim, estampado, mas nada muito chamativo. Entendi. Mas você queria midi, né? Olha só, nossa loja tá separada aqui. Essa parte aqui é de linha festa, a maioria deles são longos, tá? Tá separado por cor. Você tem preferência de cor? Eu
Eu gosto muito de verde, laranja. Tá, mas você quer midi, né? Então aqui, a maioria desses aqui são longos. Olha, tem esse aqui, que ele é bem elegante. E ele é mais curtinho também, na pegada que você quer. E tem toda essa arara aqui, né, Bia? Essa linha aqui tem os vestidos midis, vestidos curtos, mais conjuntos. Curtinho. Eu acho que você procura. Boa tarde, tudo Boa bem? Tarde, tudo bem? Ó, como você falou que é um estampado verde, né? Essa arara de cá, a gente também tem mais opções. Eu acho que vai te atender. Ó, por exemplo, esse aqui. Ah, sim. Ah, esse é lindo, olha só. E esse é lindo mesmo. Seu tamanho. Teve esse algum outro, se você quiser dar uma olhada e ver. Eu vou querer experimentar esse verde. Uhum. E eu gostei muito desse aqui que me chamou a atenção. Esse qual é o tamanho? Esse ele é tamanho 40. Eu vou dar uma olhada no estoque se eu tenho ele menor. Tá. Eu acho que pra você é 36 ou 8, né? Tá, mas eu vou experimentar esse. Tá, joia. Separo ele também. Esse aqui? Não, esse não. Você guarda esse pra mim, Kelly, por favor. Eu coloco esses dois aqui no provador se você quiser me acompanhar. Prontinho, Nicole? Vou abrir aqui pra te ajudar. Nossa, que linda que ficou! Olha só, você pode usar ele assim, tá? Mais assim, ou ciganinha também, né? Eu acho que assim vai ficar mais bonitinho, vai com a manguinha bufante. Olha só a diferença de uma peça modelada com costuras estratégicas. Olha só o babadinho, o caimento. Nossa, ficou linda. Vestiu super bem, né? Gostou? Amei, amei ele. Eu vou querer levar. Esse tamanho mesmo. Deu certinho. Esse aqui não precisa nem fazer nenhum ajuste, né? Esse aqui você não gostou? Esse ficou muito folgado. Eu queria verificar se tem ele em tamanho menor. Ah, a Bia vai verificar pra você. Mas caso não tenha, aqui a gente tem uma costureira que a gente indica pra fazer pequenos ajustes, né? É, ele ficou um pouquinho folgado aqui na parte dos seios. Então, eu acho que seria aqui assim. Aham, né? Pra poder apertar. Tá bom, eu vou pedir pra ela verificar e a gente já separa esse pra você levar. Ótimo, obrigada. Então. Oi, deu certo? Eu vou levar esse aqui. Esse aqui? Isso, esse eu vou deixar. Tá, joia. Então, vou embalar pra você. Kelly, eu vou pedir pra você ir embalando pra mim. Claro. Deixa eu colocar aqui pra ela, que ela já vai embalar. Aí a gente sempre bate um cheirinho no vestido. Vou passar a venda aqui. É, você quer parcelar esse valor? Não. Não? Vai ser no crédito. Ai, vocês têm acessórios e clutches também? Temos. Tem que acessório, legal. Tem brinco, tem acessório de cabelo, tem colar. Fala mais alto. Pode passar? Pode aproximar. Certinho. Quer sua via? Não, obrigada. Agora mesmo, em dezembro, a gente me deu bastante opção de acessório como presente. Então, quando você tiver um aniversário, alguém pra presentear. Com certeza, voltarei. Nicole, obrigada, viu? Obrigada. Obrigada, tchau. Foi um prazer atendê-la. Tchau. Tchau. Nossa, Bia, muita coisa aqui, hein? É, bastante coisa. Mas eu acho que eu peguei tudo. Vi que a Maíra tem muita coisa, muitas atividades aqui dentro. Ela tá sempre presente, né? Pelo visto, assim, dentro de tudo. E achei bem bacana, aprendi muita coisa. E agora eu tenho que correr lá pra Lumière, porque ela tá lá e a gente tem muito o que conversar. Ah, queria ótimo, te agradecer, Kelly, viu? Muito obrigada. Foi de grande valia, fiquei Ai, que muito bom, empolgada. Muito feliz. Foi um prazer conhecer Foi muito você bom, também, viu? Sucesso. Muito... Obrigada. Vou correr pra lá pra encontrar com ela. Tá tchau, joia, tchau. Viu? Tchau. Em instantes, nossas empreendedoras vão se reunir para um bate-papo sobre venda e locação de vestidos, moda circular e negócios. O Por Um Dia volta daqui a pouquinho.
Final do dia do nosso desafio e chegou a hora da Maíla e da Kelly se encontrarem pessoalmente para trocarem experiências de negócios e compartilharem dicas uma com a outra. Vamos conferir. E aí, Maíla, tudo e aí, bem? Tudo bem, você? Graças a Deus, tudo bem. Gostou da experiência aqui hoje? Adorei. Como é que foi? Adorei a experiência, foi ótima. E assim, eu me surpreendi muito porque lá na Mabô, como nós somos somente venda, né? É um outro universo o aluguel. Totalmente diferente, Totalmente diferente. Eu fiquei encantada com a logística de vocês. É, a gente já pensou algum momento nessa questão de aluguel e venda, mas hoje eu vejo o quanto de sistema e gestão e logística tem que ter e muito bem organizada. E eu vi que as meninas aqui são muito bem conectadas, desde a Vanessa aqui que atende até o processo de preencher ficha, de atendimento, até chegar na produção, nas meninas que fazem os ajustes finais. E assim, não é fácil não, viu? Não, sua tarefa não é fácil. Maíla do céu. Assim, a gente faz porque é uma paixão mesmo, sim, sabe? É algo assim que enche os meus olhos. Sim. Dá muito trabalho, dá, mas é muito gratificante. Porque assim, diferente do seu negócio, da venda, que a cliente vá até a loja, procura um vestido, sim, de festa ou um casual, né? Que também a gente, ele com acessórios, a gente transforma as peças, que eu achei muito interessante, porque na minha cabeça, você mesclar ali o casual e a festa era algo ainda assim um pouco que não distante, fazia tanto sentido. E lá eu vi que funciona. Funciona. Você transformando com acessórios, você consegue transformar a peça e trazê-lo para a festa, isso, ou transformá-lo para o casual. Mas isso também era uma dificuldade que a gente tinha no começo, porque a nossa ideia da Mabô era só vestido de festa. Mas uhum, com a pandemia, a gente foi obrigada a trazer esse casual, uhum, a gente se reinventou e as clientes gostaram. Aí começamos a trabalhar com os acessórios, que vocês trabalham aqui, uhum, também, as clutches, brinco, agregar, que eu acho que a cliente mais pronta que ela puder sair da loja, ela fica mais satisfeita. Com eu acho certeza que as nossas duas lojas oferecem isso para cliente. Com e deu muito certo essa questão de você ir procurar um vestido de festa, mas ver um casual e tem em Brasília, como tem muita festa, ou jantar, aniversário, ah, não, então eu gostei disso, ou você pega uma clutch de festa e joga na transversal para fazer um casual. Então não, eu acho que é uma ideia bacana até para você pensar. Não, já tô aqui com mil ideias, trazer loja, essa recorrência da, isso, cliente na nossa loja, não, né? Não só sazonalidade, né? Exatamente, porque aqui elas me procuram quando tem um evento muito especial, sim, casamento de um filho, 15 anos, até a própria noiva. Uhum. E assim, são momentos únicos na vida, sim, da pessoa, sim, né? Então assim, eu gostei muito dessa ideia de trazer esse lado da venda, uhum, né? Do casual chique, sim, também, pra que você pode usar tanto num casamento mais clean quanto num evento, exatamente, mais tranquilo. Exatamente, trazer essa recorrência da cliente dentro, sim, da loja, que isso eu achei legal. É. E uma coisa que eu achei interessante nas duas é o ponto de atendimento, assim, o quão as suas vendedoras são atenciosas também, prestativas, que eu falo que não é só vendedora, né? Você tem que entender, é um com momento certeza de experiência, a venda em si é uma experiência, exatamente, porque loja por loja tem toda skin, é, então acho que, exatamente, essa experiência de compra é o que faz todo sentido pra gente receber a cliente de volta, isso, né? Isso faz toda a diferença, né? E eu acho que isso é muito importante, sabe, no negócio. Um outro detalhe aqui que nós trabalhamos na Lumière é quando as pessoas compram, né, algum vestido e utilizam apenas uma vez, quando vão em loja de venda como a, sim, sua, aqui na loja a gente tem a função dela deixar o vestido dela, ah, né, pra alocação. Pra alocação. E vocês, isso, pagam um mês. Isso. Aí, não, nós não é o aluguel compartilhado. Nós compramos a peça da cliente conforme, entendi, ela é alugada. Mesmo aí, não sendo daqui. Se comprar um vestido da Mabô e quiser colocar, isso, ah, então eu posso indicar a loja, exatamente, de você. Olha, exatamente, que legal. Porque às vezes a pessoa opta por comprar, sim, mas ela, ai, comprei, mas não tem outra ocasião, não vou quero usar, já usei, vou compartilhar. Uma vez. Até e pode, tem que ser vestido mais detalhado ou pode ser uma coisa mais clean, uma festa mais clean também? Pode também, pode. Vestido, a gente passa para uma análise, né? Sim, ele passando dentro tá dos pontos, certinho, exatamente, de tecido, até mesmo os ajustes, uhum, né, que poderão ser feitos na peça. Para ver se é possível ajustar, exatamente, né? Exatamente, a gente passa por hora, todas essas etapas. Ele passando nesse teste, ele entra para o nosso acervo de locação e a pessoa, uhum, pode vir alugar esse vestido.
Nossa, então, assim, e a cliente que trouxe é remunerada pela sua. Não, com certeza. Vestido, não, agora eu vou vender lá na loja já, indicando a loja de vocês para poder. Eu acho que é uma super parceria. Porque muita cliente às vezes compra o vestido e fala, ah, mas eu não vou usar, o que, que eu não faço? Apenas uma vez, né? Aí a gente. É, o nosso conceito do aluguel é justamente esse. É reciclar, né? Exatamente. Uma moda circular que. Exatamente. Que você aluga. Consumo consciente também, né? O que, que adianta você ter aquele tanto de peça no seu guarda-roupa e usar apenas uma vez, né? E o meio ambiente agradece. Sim, também, com né? Certeza. Com certeza. E também dentro do aluguel, né? É, dentro do valor do aluguel já é embutido. A gente tem a taxa de lavagem, o vestido passado, ajustado. Sim, a cliente não paga que não nada. Não é só vir alugar, né? Exatamente. É o todo processo serviço todo. Tá embutido dentro desse. Então vocês fazem tudo aqui, né? A cliente tudo não aqui. Precisa lavar, a cliente, não precisa fazer ela nada. Vem na loja, ela escolhe o vestido, aí ela reserva. É. Olha a diferença do aluguel e da venda. Com a na venda, a cliente ela entra na sua loja, ela escolhe a peça. Ela vai ao caixa, ela paga e leva o vestido. Sim, e usa no evento. E a gente não tem o ajuste lá na Mabô. Temos uma costureira que a gente indica, que é excelente, mas a gente não faz esse serviço dentro da loja. É, aqui como é locação, a gente já faz. Então, e pra vocês é melhor ter o serviço porque fica por conta exatamente. De vocês. Evita até uma outra dor de cabeça. É, a gente só autoriza a levar numa costureira de confiança quando é aluguel à distância. Ah, tá. Né? O aluguel sim, à distância que sim, não tem como. Não mas no aluguel pra... aqui físico, na loja presencial, é só aqui, com nosso ateliê, aqui no nosso ateliê. Então a cliente que vem locar um vestido, olha a diferença da venda. É. Ela vem na loja, ela escolhe o vestido. Sim. Ela faz o contrato de locação. Uhum, né? Que eu fiz hoje, que eu trabalhei isso, direitinho. Faz o contrato de locação. Depois ela retorna para fazer os ajustes sim. próximo à data do evento, que uhum. nós combinamos a data. Sim. Aí depois ela volta para experimentar para ver se os ajustes ficaram bons. Uhum. Dando tudo certo, ela já leva o seu vestido, usa no seu evento, tira fotos maravilhosas. Depois ela retorna à loja para devolver. De devolução. Então a mesma cliente ela volta na minha loja e prepara o vestido para outra cliente, né? Exatamente. E tem vestido que chega na segunda e já tem prova na terça. Então tem. Assim, tendo tudo aqui dentro da loja, a gente consegue facilita, fazer esse processo bem sim. rápido. Só que isso foi ao longo dos anos. É. Quando eu abri, eu não tinha condições de ter uma lavanderia, um ateliê, tudo dentro da minha loja. A gente terceirizava tudo. A gente vai aprimorando e vai entendendo também a necessidade não. e o que agiliza o processo. Em alguns né? casos, no início, né, quando eu abri uma outra loja, que eu tinha até uma sócia, nós que fazíamos. Nós que lavávamos os vestidos. Tinha época que eu ia sair com o meu namorado, na época, e às vezes não dava pra ir porque eu tinha, assim, 20 vestidos pra lavar numa sexta-feira à noite. Eu antes, nem conseguia fazer as unhas, porque eu mesmo que tinha que ir lá lavar as barras direito, porque a gente não tinha condições, foi no início do nosso empreendimento. Antes a gente abrir a loja, a Mabô era na minha sala. Eu tive um ateliê por 10 anos em Uberaba, porque eu sou de Minas. Fazia sob medida, então eu entendo um pouco esse processo do handmade. E era na minha sala, a minha loja era na minha sala. Eu ficava 15 dias em Uberaba e 15 dias em Brasília. Então eu falava assim, gente, não, peraí. Mas a gente fazia tudo. Eu falava que lá na loja a gente apalpa toda a obra. Exatamente. O que precisar a gente faz. Hoje, graças a Deus, a gente consegue delegar funções para as meninas, para as funcionárias. Mas eu acho que é muito importante o olho do dono, meu e da Marcela, exatamente. Que é minha sócia. É, tá sempre presente, o que precisar a gente conseguir e o importante, organizar, a gente saber gestar, todas as tarefas. Isso. Como e é feito todo o processo, porque como que você cobra do seu funcionário se você não sabe fazer? Então é muito importante você saber cada processo, né? Como funciona do início até o fim do processo, para tudo funcionar de forma redondinha ali, para funcionar e você delegar e saber como cobrar, sim, né? Exatamente. Do seu colaborador. Seu funcionário ou... É, exatamente. E pra resumir, Maíra, eu queria até te parabenizar, tá? Pela curadoria das suas peças, obrigada. Pela loja, pelo o atendimento das obrigada. Suas colaboradoras. Isso a gente preza muito. Eu e Marcela somos as duas que fazem mesmo a curadoria. A gente faz questão da gente escolher as peças, pensando em cada cliente, pensando no público nosso. E tentar fazer com que as nossas colaboradoras também deem o máximo e atendam as nossas clientes. A gente fala que a Mabô é uma extensão da nossa casa. Então a gente tenta atender como se você estivesse passando uma tarde na casa de uma amiga, tomando um cafezinho, escolhendo um vestido e saindo satisfeita do exatamente, do e isso funciona, funciona, né? Então, assim, funciona, foi de grande valia estar ali, aprendendo um pouquinho com você, né? Mesmo a gente
assim, estando no segmento um pouquinho diferente, sim, mas trabalhamos com praticamente algumas peças, final, né? Acaba que no final o processo também ali, alguns processos são iguais. São iguais e assim, foi muito interessante, foi de grande valia, tenho certeza que vou levar muita coisa, trazer muita coisa aqui pra poder agregar, te ajudar, o que se você precisar a gente tá à disposição. E eu digo mesmo, porque quando eu entrei aqui eu falei assim, uau, né? A gente pensa aluguel, só chegar, pegar a peça, alugar e tchau, ir embora pra festa, mas não. É todo um processo, eu acho que essa logística que vocês têm pronta aqui é muito importante, é muito ágil e faz com que tudo aconteça, com que a mágica aconteça. E eu prezo muito pelos detalhes, loja, sabe? Pelo capricho, a experiência, né? Desde o ambiente bonito, agradável, cheiroso. Não, eu acho a loja linda, peças, cheirosa. Porque não é porque é aluguel que você vai chegar, as peças estão precisa destruídas. Ser uma peça, a manutenção aqui é diária, sabe? Nos vestidos, os bordados, às vezes a pedra, querendo ou não, a cliente experimenta, tem que ser bem pedrinha cautelosas, cai, né, com então isso. A gente cuida muito, sabe? Dessa manutenção das peças, sim, pra estar tudo impecável para as nossas, sim, clientes. Não, foi um prazer recebê-la aqui na Lumière. Maravilhosa. E o prazer foi todo meu. Precisando, a gente está à disposição na Mabô e pode ter certeza que precisando eu estarei aqui de também. Volta. Então até a próxima. Tchau, obrigada, viu?